Olá, amigos. Tamo junto, pessoal. Obrigado, amigos. Ô Dudu, como é que tá, Dudu? Tô bem. Ô Dudu, eu entrei com um recurso, mas acho que é só amanhã que vão mandar a resposta, mas é aquilo mesmo, viu? É menor Mas de. por que que será que aconteceu isso? Alguém denunciou. Meu Deus. É aqueles haters. Aí eu pedi, eu entrei com recurso e estão avaliando. Aí amanhã. Eu acredito que até amanhã sai a resposta. Mas só Sei. com o meu canal não foi prejudicado nem nada. A única Sim, coisa. só live. Isso, eles mandaram a mensagem com o canal, não foi prejudicado em nada. Só a live que tá em análise. É, mas é que as pessoas não podem ficar falando da idade, né? Só pode falar se tem mais de 13 anos. Isso. Aí eu entrei com recurso. Agora eu não sei quantos dias é no caso se Acho for. que é um dia ou. É um dia ou uma semana, não me lembro agora. Mas é bravo, né? É, depende. Eu entrei com recurso. Aí se for absolvido amanhã já volta. Se não, Sim. aí pega. Aí não sei qual é a punição. Se é 7 dias. Dá, mas. Que coisa chata. Mas por que será, velho? A gente fez É os mal haters. diabo na live. Ali é igual o TikTok. O TikTok também eles vivia derrubando eu. Aí eu tinha que estar entrando com recurso. Agora lá até que parou de derrubar a live. Agora começou aqui. Sim. Não, mas tem que cuidar com as pessoas que você convida que botam música que pode dar copyright também do nada. Se daí bota 1 segundo de música, já pode dar copyright. Mas ali foi a mensagem que veio sobre idade, menos de 13 anos. Sim. Mas eu entrei com recurso, vamos ver até amanhã. Que eu mandei direto para eles mesmo. Tem uma opção lá para você mandar recurso. Aí eu enviei, eu comentei. Aí eu acredito que amanhã já sai o resultado. Mas eles falaram que não é uma coisa grave, que tanto é que não prejudicou o meu canal. Quando é grave, até o canal é suspenso. Bah. Aí eles Quer que derrubam. um vídeo ribomba ali, vovô, que ele tá convidando? Pode convidá-lo. Eu tô gravando aqui, depois eu vou postar no YouTube esse vídeo, mas pode chamar ele. Beleza. Mas eu acredito que até amanhã já tá liberado. É mais uma coisa que eu tenho que aprender. Opa, vovô! Ribomba, não convida ninguém, não convida ninguém. Ô, Ribombo, você acredita que a live foi banida, amigo? Eu Ao vi, vivo? vovô. Ah, você tava lá, né? Tava. Ô, vovô, o senhor já aprendeu agora a usar esse nome do Neymar, né? O negócio lá. Ah, o que nós ganhamos já hoje? Não aprendi. É? Não, depois você me ensina como é que é. Pra mim, o senhor tá, tipo, Não, aqui. é bugada, bugada, bugada. Meu, vovô, mas dá pra. Não dá pra chamar ninguém? Ó, tem que ser acima de 13 anos. Eu fui banido por causa disso. Vovô, mas eu acho que eu sei por quê. Porque eu não sei. Alguém deve ter falado que o Solado tem 9 anos. Que o Solado não, que o Gonzalo. É. Tá, coitado Não. do Gonzalo, ele tava chorando quase ali. É menos de 13 anos, não pode. Ah, Agora o Gonzalo não eu é fiquei com pena do filho. Gonzalo, velho. Ele ficou chorando porque baniu sua live. Não, mas Mas coitado. agora, vovô, agora então. Agora não dá pra falar, né? Quem tem menos de. É, eu entrei com 13 anos. recurso. Tomara que seja poucos dias que eles me baniram, senão. Não tem como ver, vovô? Eles vão responder até amanhã. Se for absolvido, já libera, senão eles vão contar os dias que pegou. Ah, meu Deus. Ou é um dia ou é 7 dias. Dependendo do caso, é até 90 dias.
posso chamar o soldado, vovô? Pode, pode chamar ele. Eu tô gravando aqui. Essa partida eu vou gravar, depois eu vou pôr no meu canal no YouTube. Aham. Quer que eu comece? Você já começa jogando comigo aqui. Não, pode jogar. Não, eu vou sair, não é começa. Não dá pra convidar o Grusso tem 12, fazer 13 daqui 2 dias. É, agora nós temos que tomar cuidado. Quem convidou o Grute? Não fui eu. Fui eu, achei que dava. Peraí, Não, só pede pro Grute. O Grute não vai. Grute não fala, Grute, não é pra te falar nada. Tira o fone. Tira o fone. Não, mas não tá na live. Ô, Dudu, mas é só em live, em vídeo não muda. Ô, Dudu, nada. Em vídeo não tem problema, vídeo, Dudu. É, em vídeo não tem problema. Na live que não pode. Homem, olha quanto tá gravando. Tô. Ó, deixa eu terminar. Eu vou tirar a live. Vovô, tenta virar ali o outro negócio. O senhor mexe naquela flechinha de baixo. Ó, eu parei de gravar. Parou? Beleza. Tu não consegue mais fazer live, vovô? Ó, eu entrei com recurso até amanhã. Eles vão dar resposta de... Se vai voltar amanhã ou vão dar alguns dias pra mim. Aonde que eu entro, Ribombo? Ó, o senhor deixa. Sabe. Onde é que o senhor mira? Sei. Ali onde é que o senhor faz os gestos, igual você tava antes. Ah. Então, ali. É, tipo esse. Só que daí tem um que tem tipo. Eu não sei se o senhor consegue ver. Mas tem um cara com uma... Tipo, com o braço dele tá, tipo, no... Na boca. Na boca, assim. Daí, tipo, tem outra pessoa atrás. Tem um que tá com o braço na cintura e o outro na cabeça. É esse, vovô, é esse. Vai nesse daí, vovô, vai nesse daí. E daí, pro senhor e o senhor... não é esse, vovô. Não é esse? E agora? Tenta aí. Ô, vovô, peraí. Clica L2, vovô. Clica L2. Clica L2 que a Vênus vai aparecer. L2? É, L2. Vou tirar, bota pra tirar. Ô, vovô, tem muito emote, né? Uhum. É tudo presente quase, né, vovô? É. Mas qual que é ele? É um dedo botando na boca ali, tipo um... E daí tem outra pessoa atrás, Só que daí é só, tipo, mais o braço da outra pessoa, sabe? Mas não sei não se eu tenho ele, viu? Tem, vovô, tem. Apareceu na live. É, apareceu, senhor, tem. É que agora vocês não estão vendo, né? Não. Mas quando você fizer outra live... Daí o senhor controla, ali pelo negócio que o senhor vê, o senhor sabe, né? Ó, tem uns nomes aqui, eu vou contar os nomes. Ah, ó, joga as mãos pro alto. Não. É tipo pipoca gigante. Não. Tem ufa. Não. É o Shiva, ó, tem um é bem curioso. Não. Passinhos. Deixa eu falar uma coisa, mas se o vovô tá no... Se o vovô tá com o Neymar, vai aparecer pra ele já. Sim, mas se o vovô tá num negócio só de gesto, sabe? Vai que ele clicou R2 e tá ali no bagulho do seu. Eu tô no L2. Gesto aqui. L2 é o botão de atirar. Clica L2, vovô. Clica L2. Clica L2. Até aparecer ali em cima, gestos no vestiário. Tem que convidar ridículo, tá? A gente tá me convidando aqui. Eu vou na onde? No vestiário? Gestos no vestiário aparece. Beleza, vovô? Oi? Posso convidar o Didico? Pode convidar. Ó, eu tô no vestiário. Aonde que eu tenho que ir? Gesto no vestiário. Vai vendo aí o nome deles. Gesto no vestiário? Ali, aparece ali em Simão. Ali em Simão aparece um gesto Simão. No vestiário. Ah, tô aqui no gesto vestiário. Agora eu vou no qual aqui? Vai vendo todos os nomes. Mas pra onde que eu vejo? É do mesmo jeito que o senhor tá vendo os outros. É uma que fica bom, no canto. Tem bom trabalho. Não. Mãos pro alto. Não. Pipoca gigante. Não.
Mas qual é o nome? Fala que eu vou. Peraí, vovó, a gente pode entrar em chamada de vídeo? Chamada de vídeo? Mas o meu celular tá lá na sala. Ó, passinho, manobra evasiva, bom trabalho, mão pro alto. Peraí, vovó, você tá vendo ali em cima que tem, tipo, provavelmente tem os gestos, os móveis, o móvel e daí ó, tem, tipo... eu tô no emoji, Zé. Gesto do vestiário. Não, é no emoji, vai clicando, é, vai no gestos no vestiário, vovô, vai lá no... Não, pera, vovô, pera, tá no emoji ainda, vovô. Eu tô no gesto do vestiário. É, vovô, vai vendo esses agora. É um que fica na ponta lá embaixo, vovô. Ó, tem um que tá com a mão na boca aqui e um homem atrás. É esse, vovô, é esse. Mas agora eu aperto aonde? É só o senhorinho, igual o senhor fez os outros. Olha aí. Então vamos então. Então vamos. Aí sim, aí vovô. Nossa, que difícil. É, tá louco. O Groot feliz com você lá dando. A gente achava que era tipo com... Por causa de alguma música, né, que apareceu, só que não é. Não é idade, saiu uma mensagem pra mim. Vovô, eu acho que é porque alguém deve ter falado, é capaz até de ter sido eu. Alguém deve ter falado que o Gonzalo tinha 9. É a idade que saiu. Veio uma mensagem, um e-mail pra mim. Bota pronto aí todo mundo que a gente vai gravar. Tem 10 anos, mano. Vovô, porque... Só tu, irmão, bota pronto. Eu não tenho 10 horas, eu tenho 11. Não podia falar quando entrei no grupo. É, idade, mas amanhã acho que sai o resultado. Ô Dudu, por que que não podia falar quando entrei no grupo? Não, é por causa da idade, menos de 13, eles estão banindo na live. Na live. É, só que daí na live. Mago, é que não, alguém denunciou que é proibido. A gente achava também que era por strike. Alguém deve ter pegado e denunciado, vovô. Mas não é, sobre a idade. Eu vou fazer 3 de... Semana que vem. O Ribamo não. Os invejosos devem ter denunciado, vovô. É, porque veio um e-mail pra mim. Vovô, mas eu acho que é só não falar a idade, porque o... Isso. Porque, tipo assim, vovô, não é pessoas que monitoram o YouTube. São bots, né? São, tipo, robôs que monitoram. Daí eles não sabem, por exemplo, se uma pessoa que tá falando tem a idade que ela... É que alguém andou falando. Eu não fiz nada. Não, muitas vezes a gente fala sem maldade. É, vovô, a gente, tipo assim, a gente sempre fala isso. Não sei porque dessa vez foi diferente. É que muitas vezes um hater denuncia. Uhum. Ele fica bravo de ser ocultado do... O senhor tá gravando, vovô? Não, não tô. Eu não entendo que os caras ficam bravos por eles serem ocultados, que eles estão falando bobagem. É, o que que será que... Eu não entendo, porque eles fazem isso, o que que será que eles acham que vão ganhar com isso? É, eles ficam bravos de ocultar eles, aí eles denunciam. Lá no TikTok também eles denunciavam eu. Ô, Gabriel. Tá ligado, Pedro Kessler? Ele era tri-hater do vovô, daí eu fui falar com ele, fui mostrar o raio do vovô, ele virou fã do vovô agora. Quem? Ô, sério, meu amigo era muito hater seu, agora eu fui fazer um negócio com ele. Daí ele ficou seu fã. É, tem vários do TikTok que era hater e hoje acompanha eu. A gente tem que pegar uma live que tem um hater e, tipo assim, ele não tá xingando nada de palavrão. E a gente tem que pegar e perguntar pra ele por que ele é hater do senhor, sabe? É, a gente tem que fazer tipo isso com os haters, tipo, que nem aquele. Tem um vídeo que o cara faz que é trazendo jogadores de Free Fire pro Fortnite, tipo isso. Só que a gente faz trazendo haters para fãs. Mano, na real. Não, a maioria dos haters é da Bela, mas eu não vou nem fazer mais vídeo com a Bela. Deixa eu falar. A maioria das pessoas que não jogam Fortnite, tipo assim, jogam Free Fire, tá ligado? E fica falando que Fortnite é ruim é porque nunca jogou, tá ligado? Tá ligado. Antes eu tava vendo um vídeo do vovô ali, família do vovô. Ah, foi mal, sabe? Tô quase chorando nesse vídeo. É a minha filha que fez aquele vídeo.
Vovô, o senhor já pensou em jogar Free Fire que as pessoas estão pedindo pro senhor? Eu tinha no celular antigamente, depois eu parei e não dava muito tempo. Bom, Free Fire é muito ruim, não... É, não é tão legal. Não é tão legal, tipo, como Fortnite. Não, eu tinha. Nem o Blackout disse. Free Fire joga se não tem um Xbox pra jogar. Ou um PS4, ou um PS5, não sei. Mas o pessoal gosta muito, nossa. Sim, mas tipo assim, eles gostam porque eles não têm... É porque eles não têm... celular, né? É porque eles não têm condições de jogar, sabe? Isso. É igual eu tava falando antes. Até o Nobru já falou em live que o Fortnite é melhor porque Free Fire é pra pessoas que não conseguem comprar um... Não, na real, às vezes não. Meu tio, tipo assim, ele tem... Ele pode jogar Fortnite, tá ligado? Só que ele fica jogando Free Fire. Ô, vovô, o PS5 custa quanto? 5 mil, eu vi um que tava 7 mil e pouco. É. Tu poderia ter comprado um PC gamer, vovô, daí, daí é melhor pra não, fazer live. Não, mas tem que trocar de placa todo ano, velho. Tem que trocar de placa, tem que ligar a placa, é mó trabalhoso de um PC, velho. Por que tu gasta mais com um ano investindo aqui em IPTU, velho? Eu gasto mais em pilha no meu Xbox. Não, tu é burro também, trocou pra pilha recarregável, mano. Não, eu tô meio mais de um ano falando pro Gabriel comprar pilha recarregável pra ele usar no Xbox, ele não compra. Quando eu tinha Xbox, eu usava pilha recarregável. Mano, eu ainda tenho uso aqui. Mais de 100 reais mesmo em pilha, velho. Sendo que pilha recarregável é 80 pila. Olha aí, e dura pra sempre. Só que daí tem que ser carregador, né? Então, mas o carregador vem com a pilha. Ah, é, né? Mano, tu gasta 80 pila e dá pra recarregar por ano, velho. O cara gasta mais de 100 reais por mês. Então. Tô louco pra dormir, tô morrendo. Hoje já volto. Ô, vovô. Ô, Dudu. Você já jogou no Xbox? Não. Bate, é top. Todo mundo fala que o novo Xbox é melhor que o PlayStation 5 e o PS4 é melhor que o Xbox One. Nossa. Eu não acho que o Xbox Series X é melhor do que o PlayStation 5. Não, principalmente, não, mas principalmente por causa dos exclusivos, mano. A questão de preço é. É, a questão de preço é. Vocês sabiam que o Xbox Series X... Não, vovô, o senhor sabia que o Xbox Series X, né, que é o novo Xbox, tem uns que estão o preço de um PlayStation 4? É? Quanto que? Uhum. É, 2 mil. É, 3 mil. 3 mil por aí. Não, Mad, ainda mora nos Estados Unidos, né? Daí eu vou praticamente um ano sim, dois anos não. Daí... Não, eu só fui uma vez pra lá, dentro, a gente vai fazer assim, vai um ano sim, dois anos não, porque tá muito caro o dólar. Daí eu vou pedir pra ela comprar, tô juntando faz tempo o dinheiro aqui, pra ela comprar um Xbox novo ali, o Xbox ali, na Black Friday, que vai estar pela metade da do preço. Nossa. Aqui é 5 mil também, é 5 mil também o Series X e não. O Series S é... Não, o Series S é que nem o PS4, é o Series X... É, tá certo. Daí lá vai estar por $100. Não é nem mil reais. 500 pila. Não. 600. É, 600. Mas vai estar cento e poucos lá, não vai estar 100 cravado, eu acho. Mas se vale a pena, velho. Ô, vovô, o senhor vai querer jogar mais uma aí e gravar? Eu comecei a gravar essa. Eu vou gravar e vou postar no vídeo. Aí sim, aí rapaziadinha, deixa o like, apoia o vovô na loja. Ó, eu acabei de... Tá começando a gravar agora. Aí sim. Será que o Travis vem amanhã? Tomara. Mas eu nem sei se eu vou pegar os V-Bucks amanhã, aí que eu vou pegar, se não, que nem... Eu espero que pra vocês venham e pra mim que não venha, porque eu quero que ele não venha, eu tô mais finale pra vocês... Mas não é hoje que vai vir o Travis? Não, dia 30. É amanhã, não, né? Não fala, André, nem sabemos se vai vir ainda. Porque amanhã é o aniversário dele, e no aniversário do Marshmallow ele comprou o Marshmallow.
estão falando que vai ser a mesma coisa, né? O Reira falou. Será que ele vai vir com o novo estilo? Imagina. Eu acho que vem, eu acho que vem. Mano, eu queria que ele viesse com o novo estilo, tá ligado? Acho que seria engraçado o Reira com aquele bigodinho dele. O bigodinho do Reira é top, velho. O bigodinho do Reira é top. Nossa, eu adoro. Se eu tirar esse bigodinho do Reira, vovô. Porque se eu tivesse novo estilo, o pessoal pensasse nele e já ia ter o estilo novo. O ruim que o Reira e o Tequila são brigados, né? Os dois não é amigo? Não, os dois se odeiam praticamente. Nossa. Quem é Tequila? É um cara mó top, ele já pode ver em várias horas do vovô. É, agora ele faz tempo que eu não vejo ele, mas ele sempre vinha. Sim, ele já jogou com ele. Eu ele pela primeira vez pra jogar com o vovô. Não, jogou com ele não. Ele já pode pegar o tweet dele. Ele pediu pra participar comigo, eu nem sabia quem era ele. É tu aqui, Groot? Vovô, foi obrigado nessa live ontem, vovô, ele tava em live. Ele tinha 2.000 pessoas na live dele, acho que umas 100 foram pra sua. É? Ontem. É, daí ele ficou botando salve, vindo bigato. Mas sempre que eu botaram vindo bigato lá na sua live aquele dia. Ah, o bigato? Ele faz live também? Sim, para, tem 2.000 inscritos. 2.000? 12.000. 2. Ele pode ser não ser muito, tá? Mas ele. Ele veio na live ontem. Quem tem 2.000? Quem que eu tô falando? É, ele mandou um salve pra mim. Pro bigato? É, ele pediu pro pessoal dele me apoiar. Eu não conheço, mas gente boa. Eu também não conheci ele, mas ele veio na live, eu vi uns vídeos dele, mas ele é mó top, velho. É, ele pediu pro pessoal que acompanha ele dar um apoio pra mim. Ô vovô, é estranho pensar que o senhor pode estar inspirando pessoas nesse momento a fazer vídeo. É. Imagina, alguém pode gostar tanto do conteúdo do senhor que pode estar fazendo um igual agora pra se inspirar no senhor. É. Vou fazer uma homenagem. Porque tem muita homenagem no TikTok pro senhor, né? Ontem eu atingi 1,5 milhão ontem à noite. Eu vi, vovô. Parabéns, vovô. E já tá indo pro 1.600.000. Imagina, vovô, 2 milhões daqui a pouco. É, até final do ano chega. Só falta verificado agora. Ah, se não der verificado esse mês. Vovô, se eu não me engano, o senhor tem que enviar uma carta lá. Falando, Eu mandei já e-mail pra eles. É, e-mail. E o que eles responderam? Nem responde. Não, os únicos que respondem é o Fortnite e o YouTube. Aquela moça, a Beca, lá conseguiu? Ah, você viu que hackearam o canal do outro vovô lá? É, o Luiz Correia. É, o Luiz Correia, eu sou fã dele também, eu acho. Ele é meu amigo. Eu tava todos os dias na live dele lá, ele sempre me mencionava. Ele é muito humilde, o Luiz Correia, eu tenho amizade com ele. Bah, ele é mó top, eu sempre vejo live dele quando eu posso. Quando eu tava viajando, vovô, toda noite, às 9 horas, eu sempre ia lá ver as lives dele. Ah, ele é muito gente boa, e hackearam a conta dele. Sim, uhum. Mas eu acho que tá com mais gente nele do que em você. Tá com mais gente nele do que em você, eu acho, né? É, ele é muito humilde, ele. Mas tá com um montão de hate nele, assim. Tá, ele tá cheio. Gente, né? Eu não sei de onde que aparece hate pra ele, eu ainda brigo com o pessoal, ele não. Não, mas eu nem. Não sei. Mas eu não tenho coragem de dar hater nos outros, sabe? Né? É, não faz sentido. Os haters, eu te falo bem assim, pra ti. E eu ainda brigo. Internet, você tem que estar bem pior que essa pessoa, sabe? Eu ainda... Lembra, vovô, que o senhor mesmo falou que se a pessoa não gosta do conteúdo, ela não assiste. É, eles ficam na live, não gosta de mim, não sai da live. Não, eles ficam do público, né, vovô? Ficam do público ainda, eles estão te ajudando. É, e aí eles vão no vídeo, comentam e não gostam de mim. Não, tem um certo que pede e fala, bicho, vovô me bloqueia, daí eu vou lá e silencio. É, eles pedem pra bloquear. É, mas eles têm. Depois que você bloqueia, cria outra conta e vão lá falar de novo, me bloqueia. Eles têm um monte de conta.
Não, mas eu vou. Eles falam pra te bloquear eles. Daí quando você bloqueia, eles vão lá, criam outra conta e fica botando ver se me bloqueia, me bloqueia. É. Tem uns que usam o mesmo nome. Eles pegam outras contas, às vezes, que eles têm, ficam dando dislike. Tem um lá, eu esqueci o nome, eu não vou falar o nome, né, mas tem assim, um lá que sempre dá aquelas lives te hateando, vovô. Qual vai ser o nome do vídeo, vovô? Qual vai ser o nome do vídeo? Ó, matei um aqui, Dudu. Matei um, é isso, vovô? Não, vovô, não apareceu ainda. Não? O senhor matou um, vovô? Não. Acabei de matar agora. É, eu dei um tiro, ele caiu no meu pé ainda. E não apareceu lá no mapa. Roubaram aqui o vovô, mano. É, alguém roubou aqui o vovô. Esse aí vai ser o vovô. Quando eles vão, quando vai matar a pessoa, eles vão lá e matam pra você não pegar a eliminação. É? Ô vovô, o título pode ser assim, ó. O título pode ser assim. Paparam-me aqui, eu estou triste. Deixa o like aí, galera. Pegaram. Deixa o like aí, galera. Só falta eu pegar uns dias de suspensão da live aí, desanima, viu? Pior, né? Não dá nem vontade de fazer live, mas... Pois é, aí, né? Porque não pode. Aí eu vou ter que fazer vídeo só. Eu e o Soladinho aqui, a gente criou um canal, só pra zoar, o nome era Eduardo Primo. Tá, a gente foi lá de boa, a gente pegou acho que uns 300 inscritos, né, Soladinho? Uh-huh. A gente postou um vídeo só, a gente postou uns 300 inscritos. Daí a gente foi lá e a gente foi banido, velho, por nada, a gente não fez nada. Não mandaram mensagem pra nós e a gente foi banido, a gente ficou com dente desanimou. Tu excluiu o canal, Dudu? Sim, eles me baniram. Mas não é por causa da idade. Mas não tem que ter pelo menos 1.000 seguidores pra fazer live? Não, não era live, era vídeo. Ah, é vídeo. Vocês não me baniram e não mandaram uma mensagem pra nós. Que papo é esse? O canal era Eduardo Primos, daí a gente mudou depois pra Eduardo Gabriel, Eduardo Gabriel. Vovô, a gente tava achando que era por causa de strike que o senhor levou da live lá. Não é, essa veio um e-mail pra mim depois. Agora aí eu entrei com um pedido, vamos ver. Mas no caso, se eu pegar uma semana, mas eu posso continuar como criador de conteúdo, mesma coisa, sim, né, não, Dudu? Sim, vovô, e isso daí não muda nada, vovô. Criador de conteúdo da Epic Games, você foi banido do YouTube, foi suspenso do YouTube. Ah, fui banido da live do... Só que o senhor pode continuar fazendo vídeo, fazendo tudo, né? Ah, então não muda nada. Não muda nada? Não, o senhor não pode fazer live. Então. Não, eu sei, mas pro criador não muda nada. Não, criador do conteúdo da Epic, do Fortnite, não do YouTube. É, não foi o YouTube, por exemplo, que criou o criador de conteúdo. Não, é que eu pensava que tinha que fazer live pra ser criador, não precisa, né? Não. Tu pode criar um criador. O Gabriel poderia ser criador de conteúdo, sabia? É, né? O Gabriel tem 10 mil seguidores. O qual Gabriel? O Soladinho. O Soladinho tem 10 mil? Você não sabia que o nome do Solado era Gabriel? Não. Tem 10 mil, é? Aham. Ô, vovô, quase vazaram tudo. Eu também podia, vovô. Vovô, eu também podia virar criador de conteúdo. Eu tenho 48 seguidores. Eu tenho 37 seguidores, podia virar... Ô, digital, Dudu. Mas... Um cara quase vazou teu número. É? Quem? O número... O número do quê? Do Rock. Ah, ali mas eu já... Não vazou. Não, mas eu bloqueei... Vários hate descobriu o número, eu bloqueei. Boa. Ô, Dudu, eu vou sair, viu? Beleza, eu... a loja tá exagerada, não quer ver? A loja? É, quatro minutos, vovô. É que eu... Deixa eu... Se quiser sair, que eu tenho que fechar o vídeo aqui. Mas tá jóia, pessoal. Amanhã eu tô aqui de novo aqui. Beleza. Deixa eu... Acabou o vídeo, vovô. Ó, o passe da batalha. Deixa eu ver um negócio aqui. Equipar. Acabou o vídeo ou o senhor vai gravar o negócio? Não. Eu tô terminando o vídeo. Tá. Ó, o Rei botou bem assim, ó, treve.